Ô barulho chato, vai ser resolvido agora aqui na Otsuka GNV. É um barulho tão chato que até movimentando a direção faz, ó. Fala turma, Otsuka GNV na área. Hoje iremos resolver esse barulho chato que você acabou de ouvir aí. Pois é, turma, se você tá com esse barulho chato aí e não conseguiu identificar ainda, que às vezes é até difícil identificar mesmo. A pessoa pensa que é amortecedor, pensa que é coxinho. Está só aqui no pivô da sapata, essa peça aqui, que eu já tô até com uma nova na mão. Vamos substituir essa peça aqui e acabar com esse problema. Essa é a dica que você só encontra aqui na Otsuka GNV. Aproveitando, galera, se inscreva no canal Otsuka GNV, canal Limiar e Compositor de Solitários. E nos ajude com as suas inscrições. Vamos agora trocar a peça aqui e resolver o problema. Vai. Aí como é que tá essa peça aqui? Rapaz, essa peça aqui tá fuleiragem mesmo. Deixa eu trocar de mão aqui pra filmar melhor. Veja como é que tá essa peça, rapaz. Tá prestando pra nada, veja aí. A folga. Não pode ter essa folga. Veja aqui a nova. A nova mal se movimenta. Olha aí. Vamos botar aqui a nova no canto aqui e resolver esse problema aqui do cliente. Pronto aí, galera. Pivôzinho novo no canto. Agora sim, tá um serviço de qualidade aqui feito aqui na Otsuka GNV, viu? Agora vamos botar a roda no canto e baixar o carro. Pronto, tá vendo aí? Barulho resolvido. Fui! Parcerias, canal Compositores Solitários, onde você tem o seu lugar. E canal Limiar, dicas, eventos e faça você mesmo, você só encontra aqui. Entre nos canais dos nossos parceiros e ajude com a sua inscrição.